Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Mono. E galera, hoje eu trouxe vocês aqui de como deixar o seu teclado com som de Black Widow. Galera, é um aplicativo que você tem que baixar aqui no seu computador, que vai dar na Clean Hard. Eu vou deixar lá na Mediafire pra vocês baixar. Você vai apertar com o botão direito e vai vir em Extract. Daí vai extrair esses dois arquivos aqui. Você vai apertar aqui que parece tipo aquelas máquinas antigas, tá ligado? Você quer ver? Português de Portugal, é mais parecido com o nosso. Aceita o contrato. Seguinte, instalar. Instalou, galera, você desmarca essa alternativa aqui para não adicionar nada no Google e concluir. Agora, olha, já vai aparecer esses dois olhinhos quando você aperta nesse negócio aqui, mostrar aí como executa. Você vai apertar aqui, vai em preferências. Aqui você vai desativar botão direito do rato, botão esquerdo do rato e só isso, galera. Aqui vocês vão vir em localizar som, vocês vão apertar na primeira, vão localizar som, vão na área de trabalho, procura o Black, como é que tá escrito lá, o som. Aqui embaixo vocês vão copiar, beleza. Quando vocês copiaram, vocês vão fazer isso em tudo, beleza? Vocês vão vir aqui, Ctrl C. Pra copiar, se você apertar Ctrl V e Ctrl C, beleza, galera? Caramba, peraí que eu tô com a mão segurando aqui no meu celular pra gravar o áudio. Nem fica zoado. Vamos fazendo isso. Pronto, galera. Fizeram isso. Agora vocês vão vir em guardar como. E vocês vão colocar aqui o nome que você quer. Vou escrever aqui Black Widow Pod. Black. Pronto. Só você organizar. Daí aqui vai pedir esse desenho, você aperta nele e só se liga o barulho só. Ó. Ele tá apertando os botões, olha só. Fica bem da hora mesmo, galera. É isso, galera, tutorial. Deixe seu like, favorito. É isso, falou e